carne moída ao forno é uma receita assim para você fazer num clique mesmo. Eu tenho aqui 1 quilo de carne moída que eu já temperei somente com alho. Por quê? Eu vou colocar 1 pacote de creme de cebola. Creme de cebola é um grande aliado na cozinha, não é mesmo? Aí eu vou dar uma misturada, é o que vai temperar a carne moída, dar o sal. Então eu coloquei só um pouquinho de alho, né, antes, e agora o creme de cebola. 1 pacotinho de creme de cebola. Aí o que eu vou fazer? Dou uma misturada, depois eu vou misturar mais um pouco. Eu tenho aqui 1 lata de creme de leite sem o soro. 1 lata de creme de leite sem o soro. Essa é para você pôr a mão na massa mesmo. O creme de leite, ele vai ajudar na mistura do creme de cebola. Então, lembrando que não tem sal. O creme de cebola, ele já contém bastante sal, né? Então, é ele que vai colocar o sal na carne. Aí, 1 lata, eu tenho aqui um copo de requeijão cremoso. Deixa eu dar uma destrancada aqui. Aí eu vou misturar esse requeijão também. Aí misturei bem. Eu vou pegar o Marinex, vou passar essa mistura no Marinex, mistura da carne, creme de cebola, creme de leite e o requeijão. Dou uma espalhadinha aqui. Aí eu vou tirar minha luva e vou colocar por cima, para dar aquele toque especial, né? Mussarela picada. Essa receita é muito rápida, em menos de meia hora ela fica pronta, viu? É, tem a cara do final de semana, né? Final de semana, que você não quer ficar muito tempo na cozinha, ao mesmo tempo você quer uma receita bacana, né? Ela é bem indicada. Aí, eu já deixei o forno pré-aquecido. Eu vou levar ao forno até cozinhar essa carne moída, daquela derretidinha no queijo também. Mais ou menos meia hora, nem isso, dependendo do seu forno.